gamer. Se fodeu. Uma hora depois. Duas horas depois. Três horas depois. É a história do mexilhão feio. Era uma vez um mexilhão feio. Ele era tão feio que todo mundo morreu. Acabou. The end. Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not... Acabou.